Última região a ser afetada pela Covid-19, a América Latina foi a mais atingida do mundo pela pandemia. Com áreas remotas e impenetráveis, megalópolis e cidades na miséria, florestas tropicais, montanhas, um deserto, fenômenos naturais devastadores e algumas economias duramente atingidas, o vírus caiu como uma bomba para os latino-americanos. Entre os países com mais casos e mortes da doença no mundo, dois estão na região, Brasil e México. Uma das nações afetadas mais rapidamente e de maneira mais séria foi o Equador, em especial Guayaquil. A curva de mortes aumentou muito rápido, o que gerou um colapso dos sistemas de saúde e funerário da cidade portuária. Filas de carros de transporte de caixões se formaram nas portas dos hospitais e cemitérios. Mais de 630 milhões de pessoas foram contaminadas pelo novo coronavírus e os números aumentam descontrolados na região, em alguns lugares que afrouxam as restrições apesar das infecções continuarem. Enquanto o mundo comemora o avanço nos esforços para a vacinação, a América Latina busca planos para imunizar a maioria da população, um desafio que promete ser caro. Todos os países da região e do Caribe apresentaram interesse em participar do COVAX, o mecanismo da Organização Mundial da Saúde para garantir o acesso igualitário em uma corrida em que nações emergentes têm mais poder. Mas alguns governos não têm condições de pagar o alto preço das vacinas e da logística de distribuição. Em 2020, teve a conclusão de duas grandes convulsões sociais iniciadas no ano anterior. No Chile, o plebiscito para decidir se a Constituição herdada da ditadura de Augusto Pinochet seria substituída estava marcado para abril, mas teve que ser adiado por causa da pandemia. Em 2019, um grande movimento de protestos tomou o país para exigir que a herança do regime militar fosse definitivamente enterrada depois de 30 anos. Com uma participação de mais de 50%, a maior desde que entrou em vigor o voto facultativo, os chilenos apoiaram de maneira massiva a mudança constitucional, com mais de 78% dos votos favoráveis à nova Carta Magna. Uma nova eleição está marcada para 11 de abril, na qual os eleitores vão escolher os 155 constituintes que integrarão a Convenção Constitucional. A Praça Itália, no centro de Santiago, foi palco de comemorações pela aprovação. Rebatizada de Praça da Dignidade pelos manifestantes durante os protestos, foi tomada por chilenos em êxtase com a vitória popular. Na Bolívia, eleições presidenciais deram fim a um ano de crise política. Depois da contestada reeleição de Evo Morales em outubro de 2019, os bolivianos foram às urnas escolher o presidente que vai enfrentar a crise econômica gerada pela pandemia. Entre os candidatos estavam o segundo colocado no ano anterior, o centrista Carlos Mesa, o líder de extrema-direita religiosa Luiz Fernando Camacho, a presidente interina Jeanine Añez, que abandonou a disputa antes do pleito, e o ex-ministro da Economia de Evo, Luiz Arce, que saiu vencedor da disputa. O candidato do Movimento ao Socialismo já aparecia como favorito nas pesquisas, mas surpreendeu na boca de urna e apareceu como vencedor no primeiro turno, um resultado confirmado pelos órgãos eleitorais. Arce, um dos responsáveis pelo milagre econômico do governo de Evo entre 2006 e 2019, foi eleito em votações com comparecimento recorde, de mais de 88% apesar da pandemia. A vitória permitiu o retorno de Morales ao país, que depois de ser pressionado pelo exército a renunciar em 2019, estava exilado na Argentina. Um craque do futebol brasileiro foi parar nas páginas policiais paraguaias. Ronaldinho Gaúcho foi detido junto do irmão Assis pelo uso de passaportes falsos e ficou 171 dias preso. O primeiro mês de detenção foi uma prisão para políticos corruptos, policiais e traficantes de drogas, e teve até campeonato de futebol com participação do pentacampeão pela seleção em 2002, mas com uma regra: o craque não poderia fazer gols para não desequilibrar. O resto do tempo foi cumprido em um hotel de luxo, de onde os irmãos saíram com pedidos dos funcionários para que não fossem embora. O ex-jogador foi ao Paraguai para participar de um evento de caridade para crianças pobres e planejava abrir um cassino administrado por um empresário. A detenção ocorreu na alfândega, ao apresentar os passaportes que haviam sido arranjados pelos promotores da viagem. José Mujica, ex-presidente uruguaio, anunciou a retirada da vida política em 2020. Aos 85 anos, teve como último cargo de senador. Pepe, como era chamado, foi uma das principais lideranças da esquerda latino-americana, pegou em armas, foi preso em duras condições carcerárias e assumiu uma postura de austeridade e humanidade na política institucional. Alheio a protocolos, quando eleito, continuou a viver na sua chácara, longe dos luxos do poder e dirigindo o próprio Fusca, que se tornou uma sensação entre os eleitores.
na presidência, apoiou a legalização do casamento entre pessoas do mesmo sexo, o aborto e a regulamentação do mercado de maconha, mas o governo não conseguiu cumprir a promessa de reformar a educação e fechou a Companhia Aérea Nacional. No discurso de despedida, Mujica declarou que aprendeu que o ódio acaba sendo estúpido por provocar a perda da objetividade diante das coisas. Aos jovens, declarou que ter sucesso na vida era se levantar e sempre recomeçar após uma queda. O Peru, que já vivia contextos de crise política em 2019, não teve vida diferente este ano. Depois de uma tentativa fracassada de destituição do presidente em um caso de contratos irregulares com um músico, o Congresso, dominado por fujimoristas, conseguiu tirar do poder Martín Vizcarra, que em 2018 já havia substituído Pedro Pablo Kuczynski. A moção para remover o popular presidente peruano foi aprovada com uma ampla maioria e colocou no poder Manuel Merino, o presidente do Congresso. Depois de grandes protestos populares que foram reprimidos pela polícia, o que gerou uma repercussão extremamente negativa, Merino renunciou apenas 5 dias depois de tomar posse. O responsável por assumir o cargo foi o centrista Francisco Sagasti, o terceiro a ocupar a presidência em apenas 8 dias. Ele pediu perdão em nome do Estado às famílias dos manifestantes mortos pela polícia durante os protestos contra Merino e garantiu um governo plural. Os peruanos vão às urnas em eleições gerais em abril de 2021. Senhor defensor del pueblo,